unboxingzinho. Tal como eu tinha dito, vamos ter mais um unboxingzinho este mês e é da nossa Nerd Combo. Pessoal, foi a primeira vez que eu mandei vir a Nerd Combo. Para mim vai ser uma grande surpresa quando eu abrir isto. Como podem ver, ui, já andas a fazer barulho. Ainda está selada, como sempre. Eu nunca abro nada, só abro mesmo em vídeo, só. Mesmo sendo muito curioso, só em vídeo. Mas bom, pessoal, vamos lá fazer aqui o nosso unboxingzinho, pessoal. Eu vou deixar o linkzinho na descrição do site, se quiserem me ver, maneira como. Eu vou deixar o link na descrição. Por isso, deem lá uma checada, pessoal, vão lá encontrarem umas caixinhas espetaculares. Ah, mais uma coisa, pessoal. Vocês podem encomendar um mês, acho que é um mês, ou são dois ou três meses. Podem encomendar até 6 meses, acho que é assim, não tenho a certeza, pessoal, mas acho que é. Esperem um bocadinho, pessoal, porque eu vejo-vos já. Quero-vos informar disso tudo, já que vou falar, já vou falar tudo como deve ser, né? Está aqui, pessoal, podem encomendar a mensal, como eu fiz, eu só mandei vir de um mês, podem encomendar de 3 meses ou de 6 meses. Por exemplo, vocês, se mandarem vir só um mês, pagam 29,90, pronto, 30€. Se mandarem vir 2 meses, não, peraí, pessoal, peço desculpa, né? Se mandarem vir 1 mês, fica em 34,89. Se mandarem vir 2 meses, fica em 95,67. Se mandarem vir 6 meses, fica 179,34. Vocês, se mandarem vir, por exemplo, 3 meses, vão economizar já algum dinheiro. Ora, economizam e diz, poupas 24,27€. Se mandarem vir 6 meses, poupam 60€ e 73 cêntimos. É bom, pessoal, mas eu vou deixar o linkzinho na descrição e depois vocês passam lá e veem, pessoal. É melhor do que estar-vos aqui a tentar explicar. Mas vamos lá, abrir aqui a caixinha. Ah, estava a pensar que estava como na outra, também já não sei abrir caixas. Vou fazer tal e qual como eu costumo fazer, pessoal. Vou pôr a caixinha aqui de parte e vou tirar. É, tal, sim. Não dá, pessoal. Tem que abrir mesmo. Não dá, pessoal. Vem assim. Isto aqui é o quê? Um pouco lento? Espetáculo. Dá para tirá-lo sem rasgar, hein? Oi? Oi? Metade já está, pessoal. Vamos ver se eu consigo tirar isto tudo. Gostava de guardar isto no pacote só, ou não? Ui. É, consegui! Ei, pessoal. Outro aguantezinho, da Nerd Combo, vou pôr aqui de parte agora. E agora sim, vou pôr assim, e vou jogar a mão aqui dentro. Deixa-me lá ver o que é que eu encontrei aqui. Agora, uma caixa grande, uma coisinha pequenina, uma caixinha pequenina. Uma caixinha do... Eu não sou muito fã, para ser sincero, pessoal. Mas conheço alguém que se calhar vai ver este vídeo que é bastante fã. Está aqui, pessoal, eu vou abrir. Olhem aí. Ai, confundo sempre. É sempre ao contrário. É aqui. Vamos lá abrir, pessoal. Isto tudo tem que rasgar, não é? Pois, se calhar tens que rasgar, não sejas parvo, não é? Eu consigo abrir isto? Também consegui. Mais uma coisa que eu tenho. O que é isto? Isto aqui não é uma base. Não sei. Olha lá, pessoal. Vamos abrir esta taxa. E aqui vou dizer que é mais fácil. Até pesado. Vamos lá. Aqui tem uma coisinha ali atrás. Não sei o que é. Vamos ver. Vamos ver. E temos aqui uma personagemzinha que eu não faço a mínima ideia do que é. Mas tenho a certeza que o meu amigo João Ratinho sabe e vai me dizer nos comentários. Digo eu, não é? E supostamente tem que estar de saber o que é que isto faz. Que eu não percebo nada disto. Supostamente isto é para encaixar aqui. Assim. Encaixa ou não? Se calhar não encaixa. Ah, encaixou. Isto se calhar é aqui. Ai, é que eu fiz, pessoal. Olha só, vou pôr aqui em cima da caixa para vocês verem. Olha só, pessoal. Ai, é brutal, fica sempre em pé. Não faço a mínima ideia que personagem é esta, mas se o meu amigo João Ratinho não me disser nos comentários, alguém que diga aí nos comentários. Oi? Personagem é esta, pessoal. Olha aí.
É bem bacana. Ah, fica sempre em pé. Que ficha. Vou tirar daqui o lixo, não tem mais nada. Vamos lá, mais um produzinho. O que é que anda para aqui? Vocês vão apanhar um produto, mas seja muito grande. Também não traz sempre as coisas grandes. Ui, eu já deixei cair algumas coisas na minha estante. Está aqui outra coisinha para mim. Deixa eu ver. Personagemzinha do Sonic, eu não sei o nome dele. Por acaso não diz aqui o nome. Mas dá-me para deixar bem fixe. Só vou tirar. Eu não gosto de deixar os suportes nas caixas. Espera aqui. Ai, brutal em esponja. Eu sabia o nome dele, agora não me lembro. Não diz aqui. Não diz. Não me lembro, pessoal. Eu não me esquecido. Estou bem triste, mas não me lembro. Tristeza. Olhem aí. Brutal. É a esponja, olha. Oi, oi. Bem fixe. Mais uma personagemzinha para ela ali. Olha, o que é que tem para aqui mais? Quer fazer um produtozinho para mim? Acho que já está mexendo, só está aqui um grande. É isto. Opa! Ah, este mês é só dedicado a Son Goku. Ao Dragon Ball. É Son Goku, Dragon Ball. O que é que isto traz? A sério? O que é isto? Ai, não deixo. A sério que as instruções vêm assim? Ok. Pronto, vamos rasgar a caixa. Obrigam-me a rasgar a caixa. Para saber como é que isto funciona. Como é que isto funciona? Como é que isto é, pessoal? Isto é uns óculos. Sim, está escrito, mas são os óculos. Agora, uma peça. Eu vou só aqui abrir para deixar que os móveis. Vamos pensar as que mostro-vos. Vamos trazer aqui as pernas. Faz parte. Faz parte. E aqui também faz parte, se calhar. E como é que isto funciona? Ora. Calhar é assim. Como é que isto é? Que o burro não sabe montar isto. Esta parte sei que é daqui. Ah, bom, né? Supostamente eu devo estar a fazer mal. É assim. Ah, espetáculo. Igual, se calhar é assim. Não. Aqui está. Ah, é assim. Burro. Ganda burro, ganda mula. Qual é que é a parte que encaixa ali? É esta parte aqui. Vem para aqui. Mais ou menos é como eu estava a pensar aqui. Ai. Não estragues. Isto supostamente é para fazer alguma coisa. Olha a rapsa. Ai, espetáculo. Aqui dá para ver. E já estou a contar as coisas todas. Ah, não. Ainda vai ver. Ai, é pessoal, brutal! Só me põe ali na minha coleçãozinha, espetáculo. Trazia isto, pessoal, e trazia aqui estas duas cartinhas. Olha lá, pessoal. Eu não preciso de Dragon Ball. Só assim, então. Dragon Ball não é muito a minha praia. Assim, este. E este. Eu já não tenho mais caixas. Vou pôr isto aqui de parte. Vou ver aqui esta peça. É só um lixo aqui em cima já. É só lixo. E agora o que é que tem? Ui, peraí que isto tem aqui mais qualquer coisa. Aqui uma t-shirt. Deixa-me lá pôr a t-shirt de parte. Traz aqui. No final isto trazia com o autoclante aqui dentro, pessoal. E enquanto entra para dentro, claro, aquele. Olha só, pessoal. Um autoclantezinho. Bem fixe. Um pinozinho. Assim, mais um pinozinho para pôr ali na coleção de G. Não estou a ver nada, né? Porque se isto está a focar, se não. Mas penso que tens. Traz aqui. Ora, portanto. Ah! Traz aqui os coisas todos. A gente já vê a blusa, pessoal. Só que agora inspeciona aqui o guardão. E que eu vi. Traz aqui t-shirt. O coisa do Sonic me saiu. Uhum.
Exatamente. Este aqui fica sempre em pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, 1, 2, 3, 4, 5. Se querem contar 6. É uma alegria. Bom, pessoal. Veio este aqui, vermelho. Que é este daqui. Bem fixe, com aquele brilho bem engraçado, pessoal. Podia ter vindo, se calhar preferia azul, acho que azul não é melhor. Podia ter vindo em verde ou azul. Veio-nos aqui, portanto, este pinzinho. Tem aqui mais estes, pessoal, aqui este aqui embaixo. Agora dá para vocês verem. E saímos este aqui, que eu não faço a mínima ideia quem é que é. Mas podiam ter sido estes dois. E preferia aqui este dragãozinho. O dragãozinho está muito épico. Está a chover. E aqui por trás tem aqui os bonequinhos do Sonic, porta-chaves. A gente saiu este aqui. Ui, podia ter sido o Sonic, podia ter sido dos outros, que também não mandámos o nome do Sonic. E foi a nossa t-shirtzinha. Hã? Depressão. Dinos. Ai! Saímos aqui esta t-shirtzinha épica que eu vou ver agora. Jurassic. Farte. Ai, mas é fixe! É o meu número, claro. Exclusiva da Nerd. Nerd Combo. Olhem lá, pessoal. Vou ver se vos consigo mostrar aqui. Ah, espetáculo, pessoal. Cor do molho. Ai, que já. Como podem ver, pessoal, eu estou aqui com a minha blusinha do Assassin's Creed Syndicate. Aqui, ah, que espetáculo. Não sei na Like a Player. Mas isso agora não interessa. A gente temos um unboxing da Nerd Combo, pessoal. Não tem mais nada. Aqui este papelinho muito giro. Oi. Fechar aqui a caixinha. A caixinha também é muito bonita, pessoal. Olhem lá a caixinha. E diz. Os Nerd Combo. Também. Tem aqui o site deles. Olhem aí, pessoal. Nerdcombo.com. Terem descansado, que eu vou deixar o linkzinho na descrição. Temos aqui a nossa caixinha. Saímos aqui este bonequinho do Dragon Ball. Muito épico mesmo, muito épico. Oh, só para ele. É muito fixe, pessoal. Saímos aqui este porta-chaves. Que ele agora não quer ficar a pé. Este é mesmo pesado para ficar assim. Saímos aqui esta coisinha. Quem nem esquece o nome disto? Onde está o nome? Ah, é o radar. Oi, é Gabriel. Já faz bolha hoje. Ah, já fez. Ai, a banda é fixe, pessoal. Eu gostei disto. Está bem engraçado. Um corte. Exatamente. É para aqui. Aqui o pinzinho. Bastante épico também. Fica ali na coleção. Já tenho o quê? Acho que só tem 4, pessoal. Acho que só tem 4 pinzinhos. Estas cartinhas aqui que vinham ali com o radar. Vocês já viram? Para aqui também. Vou guardá-los ali junto com o radar. Este t-shirtzinha épica Jurassic Farto. Farto. O que é isto? Uma coisa qualquer. Está muito épica, pessoal. Vou pular aqui. Não sei qual é a minha, mas pronto. E também faz parte, então. Que é um robôzinho da Nerd Combo. Uma pessoa aqui com um trabalho de escolar este. Ai. Só viu? Quando ficas aqui agora assim, merda como aqui, faz quando tens de fazer publicidade, faz que estás dando. Olha só, pessoal. Bom, pessoal, e este até o cartãozinho, pessoal, eu estou impressionado. Até este cartãozinho assim, todo bonitinho, todo personalizado, até dá vontade de ficar com ele. E se calhar tem qualquer coisa para ali. Mandei um, como é que é? Cá. Está tudo? Tá. Bom, pessoal, foi este o nosso unboxingzinho da nossa Nerd Combo. Sinceramente, não estava à espera que fossem produtos assim, mas gostei bastante. Bastante mesmo. O que mais gostei foi este aqui, nacional, mas está bem engraçado, pessoal. Gosto bem. Bom, pessoal, mas é tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem na descrição. Aí na descrição. Aí onde é que tu andas, meu? Deixem nos comentários se gostaram ou não, pessoal. Se querem ver mais unboxingzinhos destes da Nerd Combo. Eu sinceramente gostei, agora estou indeciso. Para o mês que vem, o que é que eu faço? Se trago Like a Player ou Nerd Combo? Mas depende depois também dos vossos comentários e eu pensando bem. Mas uma delas vem, pessoal. Uma delas vem.
Mas, pessoal, é tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, um likezinho. Comentarem, adicionar os favoritos, se gostarem muito. Não se esqueçam, compartilhar com os vossos amigos, pessoal. É tudo e fui!